Deus, que ele é justo, ele é irmão, nunca se esqueça. Guarda, guerreiro, levanta a cabeça. Da onde estiver, seja lá como for. Muito bem, senhoras e senhores, dando continuidade ao nosso show de Muay Thai, chamamos agora o atleta da Pantera Team, Kayc Bruno. Eu me sinto às vezes meio pai seguro, meio vira-lata sem fé no futuro. Quem é quem é quem é quem que será no mundo? Pra mim que tem que ter o amor, eu tô com o que viver, tem os que tá na balada. E para enfrentá-lo no corner vermelho, representando a equipe FT Petrônio Batista, Wesley Laurindo. Casa na missão, que tombar na coab, de camisa larga, vai saber, Deus que sabe qual é. Maldade por mim, que inimigo não me quer. Tocou a campainha, plim, pra acabar meu fim. Dois barulhos com amadocinho, bisqueiro, bistopinho. Ponto pra chamar a mulher. E o nosso ato central, treinador Debrô. Segundo round, luta!
Nocaute técnico, o vencedor é o Core Vermelho.